Brasília, 24 de janeiro de 2018. Então, a história é legal porque é o seguinte, o clipe, na verdade, foi uma colaboração com o pessoal do Revolta Popular, que é a banda narcopunk de São Paulo. A gente quis fazer o lançamento para coincidir com o mês antifascista que eles estão fazendo lá no Centro Cultural Social Vila Nova. E aí esse final de semana fecha o mês. Então o interessante foi que a gente vai fechar o mês lá, fazendo essa colaboração, que seria o lançamento simultâneo entre lá em São Paulo, aqui em Brasília e Itaipava, Rio de Janeiro, né? Com o Manifesto Marginal, galera de lá. A brincadeira toda era que a gente fizesse exatamente no mesmo horário, né? Nas três cidades. Mas essa cidade aqui é terrível. É, só teve um probleminha aqui de fuso horário, de uma dimensão alternativa. E aí a gente tá fazendo o reajuste um pouco depois. Então é isso. Um clipezinho. A música chama Antifascista, da banda Revolta Popular. Ah, outra coisa, o clipe também, ele foi pensado em a partir da música fazer uma espécie de zine em movimento. Eles querem te matar. Assista, assista. Não passarão. Assista, assista. Não passarão. Assista, assista. Não passarão. Assista, assista. Não passarão. Nada de tão motivo de hoje eu vos odeio. A guerra continua, formei 36. Nada de tão motivo de hoje eu vos odeio. A guerra continua, formei 36. A guerra continua, formei 36. A guerra continua, formei 36. Nossa! Yeah. Nossa, muito bom, né? Uau! Eu tava vendo, espera que muito, né? Muito. E as imagens do final. Fascistas, fascistas! Não passarão! Fascistas, fascistas! Não passarão!